Thank you.
Thank you.
Bora!
Força, vai sim. Levantar o pé. Força. Quero ver. Vem levantar de pé. Lateral, azul. Essa travinha aqui para escorar. Do Riquelme e um do... Vai, capitão, vai pra frente. Vou cair dois do Riquelme e um do... Palermo. Palermo. Gira! Pica! Pica! Pica!
Baixa o volante que ela vem longa.
Gustavo. Sabe aquele galão que a gente deixou lá? Sim. Aí já pode vir pra cá, porque ele falou, viu? Outro jogo daqui. Permaneça a marcação. 40 minutos, 3 horas no máximo, por 6 minutos. Pedrinho, quer que você faça jogada?
Fala pra acelerar lá, ó. Tem que
branco.